E gente, agora eu vou entrevistar uma pessoa que vocês vão amar de paixão. Ela é uma gracinha, ela é super simpática, talentosíssima, poliglota, toca acordeon, né? E acho que mais alguns outros instrumentos que a gente vai descobrir agora. Mas sabe essa entrevista para quem que é? Para vocês que estão assistindo o Flex Media. Vocês vão ver agora essa cantora que é 10. Sabe de quem eu tô falando? Sol Reis. Tudo bom, Sol? Prazer falar com você. Prazer é nosso. Gostei da apresentação. Gostou? Eu me senti assim uma estrela. Ah, e você é uma estrela, né? Vamos não, uma estrela internacional. Você morou fora do país, cantou fora do país, encantou fora do país. É, pode crer, fiz bastante países. Na verdade, ao todo, por enquanto, eu fiz 15 países. Comecei assim a aprender muitas coisinhas legais, sabe? Tipo, assimilar as coisas que tem a ver comigo, com a minha carreira, com o meu modo de pensar, com o meu modo de agir. E aí a gente vai fabricando o nosso próprio mundo, né? É, tá vendo? E virou uma poliglota, gente. É, uma poliglota. Pensa que ela é fraca? Canta em quantas línguas? Eu canto em 7 idiomas, mas eu falo só 4 deles, né? Só 4? É, fluentemente? Assim, fluentemente, mais o inglês, espanhol mais ou menos, italiano, japonês eu falo legal, o nosso idioma, lógico, português, né? Francês eu entendo bastante, mas não tenho muito hábito de falar, porque eu apenas canto em francês. Eu até posso... Porque se ela fizer biquinho, vai encantar todo mundo, aí vai ser difícil quem vai aguentar, né? Aquela carinha de Emanuele, assim. Je ne comprends pas. Deixa eu te perguntar uma coisa, que certamente o público vai querer saber. Quando tudo começou, quando você se descobriu que era cantora, ou que você tinha essa vontade de ser cantora, ou que você falou assim, eu vou ser cantora? Olha, a minha mãe que fala que o meu primeiro modo assim, de demonstrar a minha intenção de me tornar uma cantora foi quando eu tinha tipo 7 dias de vida, que eu comecei a assoviar no meu bercinho, na maternidade, lá em Floripa. Então, todo mundo assim, as freiras, o pessoal lá, né, da maternidade, nossa, ela tá assoviando, sabe? Mas assim, de colocar mesmo, tipo, na telinha, de fazer parte de programas de televisão, de ter meu primeiro contrato com a emissora e tal, eu já tinha 7 anos. 7 anos. É. Foi aí que você se autodescobriu como cantora. Foi, que eu amei, assim, achei hilário. Na verdade, a gente foi apenas pra participar, eu e minha irmã, né? A gente foi pra participar, tipo, de um sorteio que tinha num programa infantil. Era de biscoitos na época. E deu certo, assim, sabe? Quando tem um programa de televisão naquele mesmo canal que concorda em ter pessoas, ter crianças cantando, né? Aí deu certo de eu ir nesse programa. Eu fiz uma música do Michael Jackson, tipo, sabe, chiquésima, desde pequenininha, aprendi a música inteira. Nossa. Em inglês, na época, quando eu era pequena, não falava inglês, né? Mas aí eu decorei a letra direitinho e tal. E deu certo porque o diretor do programa estava no estúdio, né? É. Aí ele me convidou para fazer parte do elenco, de ficar fazendo parte toda semana. Aí eu tive meu primeiro contrato com a emissora de TV. Aí todo sábado eu ia no programa, de repente, à tarde. É, sempre uma música diferente da outra. Inesquecíveis, né? Muito, muito, muito 10, assim. Eu estudava durante a semana e aos sábados eu ia no programa. Aí depois a gente mudou de estado, a gente morava em Curitiba, né? A gente veio para São Paulo. Aqui eu apenas estudei durante 6 meses. Depois a gente foi pro Rio, aí no Rio é que eu comecei realmente tipo, querer fuçar como funcionava e tal, pra poder cantar direitinho como profissional. Acabei fazendo assim várias casas noturnas, fazia muito baile, sabe? Morria de cansaço, chegava assim no final da semana e tava no bagaço, sabe? O que sobrava de mim tava lá, sabe? Mas é muito legal.
aprende muita coisa, conhece muita gente, tipo, começa a delinear a sua carreira, vê o estilo de música que combina com você. Esse eu quero pegar esse ganchinho aí, fazer uma emenda numa perguntinha aí que eu marquei aqui, né? Você falou assim, de começa a delinear a carreira, né? Você teve alguma inspiração em alguma cantora? Ou você já foi criando desde lá o seu estilo? Ou você falou, não, eu acho bacana o que essa daqui faz, eu acho legal o que aquela faz se eu misturar? Ou você pegou e falou assim, não, eu vou começar que nem aquela? Você teve alguma coisa assim ou já seguiu do teu jeito? Não, na verdade, quando eu fui contratada pela gravadora, o próprio diretor da gravadora chegou para mim e falou assim, o diretor artístico, né? Yasuo Ono, ele era japonês, né? E ele fazia, de repente, assim, organizava as coisas na gravadora, depois também através da divulgação e tal. Aí ele chegou pra mim e falou assim, eu preciso que você se torne uma cantora sexy. Aí eu quase morri, eu pensei, meu Deus, como que eu vou ser uma cantora sexy, né? Eu nunca tinha pensado assim, dessa maneira. Aí eu comecei a olhar as atrizes americanas, tipo Marilyn Monroe, tipo a Brigitte Bardot, francesa, né? Comecei a pegar um pouquinho assim de cada uma, tipo, o que elas tinham de bom que eu pudesse, de repente, delinear o meu personagem. E comecei a ouvir muita música internacional, porque além de cantar em português, eu sempre cantei em vários idiomas, desde pequena, né? E aí eu me espelhava muito em matéria de voz. A Bárbara Streisand, que eu acho a Bárbara assim uma pessoa também, né? Que canta. Que exemplo, né? Né, cara, canta tudo. Ela sabe, ninguém mais além escolhi dela. Escolheu um exemplo fabuloso. É, né? Né? Um escândalo. Aí, tipo, comecei a me entrosar com as músicas tipo de Ella Fitzgerald, Billie Holiday, tipo jazz, blues, aquela praia, de repente, assim, das músicas americanas bem antigas, né? E aí eu pensei, eu preciso fazer do meu jeito, com a minha carinha, fazer o meu personagem. E deu muito certo, porque no show que eu faço, eu coloco um pouquinho de cada coisa, entendeu? Às vezes eu faço em 4, 5 idiomas, dependendo do local, dependendo do gosto da galera do local, entendeu? Aquela coisa de, eu não faço música pra mim, eu faço pra vocês, né? Para as pessoas que estão assistindo, então... Eu procurei assim, me espelhar assim, nas pessoas que eu sempre considerei que fossem, e acho que o mundo considera da mesma forma, né, as melhores realmente do universo. Porque aí a gente acaba, né, aprendendo um pouquinho com cada uma. Né? Bom, aí você falou até o Rio de Janeiro, né? Aí do Rio de Janeiro ao sucesso, que você chegou a aparecer na televisão, fez um sucesso danado, né? Dá uma pincelada assim rapidinha pro pessoal, para eles terem uma ideia de como foi do Rio de Janeiro até o Rio de Janeiro, nós já sabemos. Agora do Rio de Janeiro até o auge e de pouquinho depois do auge. Então, aí aconteceu da seguinte maneira, depois que eu gravei, a gravadora tinha a sabedoria de fazer divulgação Brasil, de colocar os artistas para visitar em outros estados, e rádio, TV, imprensa, tudo que você imaginar, né? Aí eu fiz, tipo, divulgação Brasil, aí comecei a participar das feiras agropecuárias, shows maiores, né? Tanto que eu nunca, tipo assim, entrei numa de esse tipo de coisa eu não faço aqui, faço apenas aquilo. Eu faço onde me chamar, sempre foi assim, entendeu? Que eu acho que é bem aquela coisa, o artista tem que ir onde o povo está, como o Nascimento fala, né? Então, é uma coisa assim bíblica, é uma coisa que faz parte da vida da gente. Aí, de repente, eu comecei a fazer os programas da Globo, Record, SBT, fiquei direto no ar e tal. Aí, depois, surgiu assim, um convite muito legal para participar, tipo, de uma turnê no Japão. E deu muito certo, tanto que eu fui e acabei ficando, ao invés de fazer apenas a turnê, eu acabei morando direto 2 anos no Japão, foi muito lindo, acabei voltando outras vezes.
coisas para tipo complementar outros trabalhos em outros países e tal. Mas assim, aquela escola, sabe, bonita mesmo, que te ensina e que te, te faz ficar assim cada vez mais, eu acho que lapidada, entendeu? Correu o mundo, é, foi captando e ao mesmo tempo espalhando, né? Um pouquinho de cada coisa. E nessa sua... Bom, aí depois você voltou para o Brasil, depois dessa trajetória no Japão. E, aí dali para cá? No Brasil, na verdade, depois que eu cheguei, aconteceram algumas coisas assim que não foram tão agradáveis, entendeu? Eu sofri um acidente super grave, meu secretário morreu na hora, fiquei em coma 12 dias, foi um horror. Aí depois teve um período também trágico, meu pai faleceu. Depois também meu ex-marido foi pro céu morar com Deus, entendeu? Então, coisas assim que a cabeça nem sempre suporta aquilo, sabe? Aí se você não tiver assim um alto equilíbrio, um direcionamento, um modo até legal, reerguer emocionalmente. Exatamente, para você se recompor, para você recuperar a sua pessoa, o seu eu, o seu personagem, a sua história, as suas coisas, as coisas bonitas que você fez para que não sejam esquecidas, entendeu? Aí foi assim um período assim meio que assim, tipo, pare e pense, né? Mas graças a Deus, ano passado eu já comecei assim, a entrar nos eixos de novo, aí cheguei do exterior novamente, comecei a ver o que eu poderia fazer em matéria de CD, de produção e tal. E esse ano eu fiz um single, agora estou preparando o próximo trabalho assim, para complementar, para fazer um CD completo e tal, da galera gostar de repente das músicas. Eu acho que vocês vão gostar um monte, porque são escolhidas assim do fundo da alma mesmo, e de músicas alegres, músicas assim românticas, tem várias coisas legais aí que eu tô... Deixa eu fazer uma perguntinha. Das dificuldades você já falou, mas agora a gente quer saber da alegria, dos momentos mais alegres da sua carreira. Felicidade, não, aquele que você se sentiu plena, artisticamente falando. Eu, na verdade, eu sempre fui uma pessoa assim que eu nunca me delimitei só numa coisa, sabe? Eu canto vários estilos, eu estudei música lírica, eu fiz assim um monte de coisas legais em matéria de arte, um pouquinho de piano, um pouquinho de acordeon, um pouquinho de violão e tal, e balé clássico, aí eu mesclei tudo aquilo e fiz a sol, sabe? Mas assim, dentre as coisas que eu fiz e que eu acho de repente que talvez eu possa até ser colocada assim como madrinha do liberalismo, do bom sentido, da arte, foi ter participado, fui a única cantora, na verdade, que concordou em fazer o disco erótico. Lembra do disco erótico? Quando chegou no Brasil e tal, eu fiz comercial, tinha as minhas histórias, eu acabei escrevendo, acabei, depois do acidente, acabei escrevendo um livro meio que de autobiografia misturado com dia a dia, com coisas que eu fosse lembrando e tal. E esse disco erótico, de repente, me deu um outro eixo para minha carreira, porque além do show musical, eu faço um show que pode ser sensual, de repente, e coisas assim que as pessoas talvez não tivessem tido assim muito que a coragem de assumir na época. E mesmo tendo sido proibido, eu acabei fazendo Fantástico, participei assim, de vários programas de televisão, comentando sobre isso e tal. E é tipo aquela coisa tipo, do liberalismo das pessoas em matéria de sensualidade, de sexo e tal, mas assim, com o gabarito de saber até onde estão indo e o que estão fazendo. Então, sim, sim, claro. Aquela coisa que é necessária para você. Aquela coisa viver, que é sensual, mas não é explícito. Não é vulgar, né? Não é uma coisa assim que de repente delimite os seus parâmetros. Então, eu sempre coloco assim, dentre as coisas que você perguntou, soberanas assim que eu fiz, alguns programas de televisão onde eu fiz música lírica, um deles eu fiz com o Teatro Municipal, com o primeiro tenor do Teatro Municipal de São Paulo.
é o Pedro Coca, que também, cara, se canta muito, sabe? E a gente fez um trecho de La Traviata. Então, eu, pessoa, eu considero que o artista, ele não pode limitar a sua carreira. Ele deve mostrar o que ele sabe fazer da melhor maneira, com gabarito e tal. Pena que a gente não tem, assim, muito espaço, né, para mostrar esse lado da arte. Mas daqui a pouco também eu quero entrar na arte da representação. Eu estudei um pouquinho de arte dramática e tal. Então, sabe, são coisas assim que fazem De parte repente, né? da vida da Né? Junto os gente, dois, com essa né? voz Ninguém nos segura. maravilhosa e com o talento de artista, né? De atriz, já pensou só? Pode fazer musical, tem, Né? né? Nos Estados Unidos, por Musicais da exemplo. Broadway, Nos Estados sabe? Unidos, por exemplo, tem que saber cantar, dançar, interpretar, né? Exatamente, Você é já uma tem coisa bem dois e completa. falta o terceiro só. Então, Dançar você também está sabe. Dançar é questão de ensaio. numa questão de oportunidade. Exatamente. Você falou que viveu em outros países por uma certa temporada, Japão, e teve também que morar algum tempo em alguns países devido aos shows, à agenda que você tinha naquele Exato. país. Eu visitei alguns países da Europa, assim, que eu achei hilários, lindos de viver, sabe? Foram, assim, na época, muita novidade para mim, porque, tipo, eu peguei 28, 30 graus abaixo de zero em Moscou. Cantar nesse frio Ah, dela não deve ser nossa, fácil, show não. de balão, aquecedor e tudo mais, sabe? Mas muito legal, cara, muito lindo. Você na frente do Kremlin ali, sabe? Você nem acredita que você tá na Rússia, né? Aí depois eu fiz Romênia, Bulgária, Irlanda. Na Romênia, inclusive, não deu tempo, mas eu queria ter ido até o castelo de Drácula, sabe? Mas como a nossa agenda era muito corrida assim, acabou não dando tempo, sabe? Verdade. Mas muito lindo, foram coisas assim, lugares que eu conheci. A China, eu fiz algumas coisas em Hong Kong. E é muito hilário, é uma cidade assim muito especial, sabe? Você se vê dentro da história, sabe, da Ásia, você conhecer as coisas, você conhecer as pessoas, você fazer parte daquele mundo. A mesma coisa também na Coreia, Filipinas, tipo Saipan, Guam, que são duas ilhas lindas. Alguns também, tipo, algumas cidades que eu fiz nos Estados Unidos, tipo Miami, Nova York, Los Angeles. E os países aqui da América do Sul, que eu, né, faz parte da nossa vida, que é muito pertinho daqui, E desses países que você visitou, que você fez turnê, que você se apresentou, em qual deles você foi recebida com mais calor, assim, teve melhor aceitação o seu tipo de música, o seu tipo de show? né? Tirando o Brasil, que aqui, né, o idioma é o nosso e tal. Mas entre todos que eu visitei e dos locais onde assim eu passei temporadas grandes, longas e tal, o que eu mais gostei, não querendo tipo diminuir Menosprezar nenhum os dos outros. outros, todos são lindos, todos têm suas culturas, têm suas pessoas, entendeu? Seu mundo e tal. Mas o que eu me senti assim mais dentro de casa mesmo, me dei super bem com as pessoas, aprendi a falar, tipo, em um mês e pouco eu já estava falando muita coisa. Foi o Japão. Incrível, né, cara? Eu achei, logo que eu cheguei, eu ouvi as pessoas falando, eu pensava, meu Deus, mas acho que eu não vou aprender nunca, porque é muito difícil, né? Mas aí eu acho, talvez pelo fato de ter sido casada também. Eu fico imaginando ela com essa aparência sueca falando japonês. Pode crer. Deve ser assim algo muito interessante. Não pareço brasileira. Todo mundo achava que eu era tipo sueca, francesa, menos brasileira, sabe? Aí, pra você ter uma ideia, eu aprendi a cantar MPB no Japão. Eu nunca tinha feito MPB aqui. Era um estilo assim que Olha. não era muito a minha praia, né? Mas no Japão eu tinha que cantar em português, senão não era brasileira, sabe? O pessoal fazia questão de ouvir Garota de Ipanema, tipo as músicas de repente, Tom Jobim, sabe? Realmente uma escola, né? Foi assim,
Uma escola muito completa, realmente. Eu gostei muito do Japão, dos outros países também, amei de paixão. Mas lá, talvez pelo fato de eu ter morado bastante tempo, ter vivido lá um tempo mais intenso, lá realmente eu aprendi bastante. Acho que deu pra. Gostou da neve? Ai, amei. Nossa, nem acreditei. Um dia eu tava no clube, sabe, numa cidade chamada Niigata. E tava assim, acho que 25 abaixo de zero, tava muito frio, sabe? E quando eu saí do clube, assim, devia ser acho que umas 4 e pouco da manhã, eu olhei na escadinha, assim, lá no fim da escada, eu vi aquele monte de coisa branca, pensei, meu Deus, parece neve, sabe? Você vai correndo assim, escada abaixo. Aí eu cheguei lá, peguei assim, pra ver se era verdade, pra ver se aquilo era neve mesmo, sabe? E eu sou de terra fria, mas eu nunca tinha visto neve lá no sul, lá em Santa Catarina. A gente era muito pequena quando saiu de lá, né? Aí eu amei, achei hilário, eu achava assim, tudo aquilo, sabe, pleno, soberano, quando você quer orar, quando você quer falar com o seu Deus, sabe? Muito lindo, muito lindo. Eu gostei bastante de lá, eu achei que lá. É, eu tive assim muitas oportunidades, eu fiz a NHK, a emissora tradicional, né? Fazia muito comercial para televisão, comercial de cerveja, capa de revista, revista de moda, essa praia tipo de, pelo, acho que pelo meu tipo físico, né, que dava certo de fazer, casaco de pele, aquela praia toda, porque lá é muito frio, se não usar, você congela, você vira Minha vida. pinguim. Então tem que se agasalhar legal, senão você não aguenta Verdade. o frio, né? Mas eu amei realmente todas as viagens que eu fiz e pretendo voltar várias vezes, sabe? Bom, falando de essa coisa do exterior, né, essa vida que te enche de alegria, a gente nota nos seus olhos, no seu rosto, né, transparece que você. É, acho que é um pouco que nem eu, é muito transparente na É, vida. Aquilo que sou. você fala Isso. transparece no seu rosto, né? Organização, Pretende voltar a sabe? fazer turnê no exterior? Ah, com certeza, porque nos outros países as pessoas valorizam muito mais do que aqui no Brasil o trabalho do cantor brasileiro, sabe? A música popular brasileira, de repente, é respeitada no exterior. E quando você tem realmente uma equipe bacana que trabalha com você, que acredita no que você faz, que tipo assim, valoriza o seu trabalho, aí os campos assim são infinitos, porque tem um país aqui, tem outro ali, de repente são pessoas, de repente, que conhecem o Brasil ou outras que querem conhecer. E eu acho que é inteligente você levar a sua música para fora daqui, porque quando você volta, a impressão que a gente tem é que o gabarito sobe mais, entendeu? E talvez não deve ser assim, porque o nosso país é tão grande, a gente tem tanto campo, tanto espaço, né? Mas precisamos muito de organização para que todos tenham o seu espaço, sabe? Que todo mundo possa mostrar sua música e fazer, tipo, colocar sua vida no palco ali, o seu lirismo, o seu popularismo, de acordo com a carreira do artista e tal. Mas é muito importante sair do Brasil para conhecer outros mundos, outras culturas, para a gente poder fabricar o nosso mundinho mesmo, entendeu? Verdade. Né? Haja dito Nelson Med, né? É, Extremamente reconhecido fora do Brasil, ganhou um troféu de 1,75 m de altura, sendo que ele tinha 1,40 m e pouco, nem 1,5 m tinha, né? Ganhou vários prêmios no México, foi consagradíssimo no México, me né? deu sabe, E Estados Unidos, e aqui no Brasil não teve o reconhecimento. É necessário que e você também digno. não teve, né? É, O que você, o exatamente. reconhecimento que você teve lá fora É, aqui não é no o mesmo aqui dentro, Brasil não é o mesmo, né? infelizmente. É porque assim, não se pode ver um artista apenas pelas coisas que ele mostra na telinha. Tem que conhecer a vida do artista, tem que conhecer até onde ele pode ir, entendeu? Quantos estilos ele pode cantar. Ou tipo, até que, sei lá, os píncaros da glória, entendeu? E as oportunidades também devem ser mais amplas por aqui. Não pode ter aquele trevinho, assim, aquela coisinha de panelinha e tal, porque não é legal isso. Tem mais Acaba. investimento também, o governo incentivar mais, Exatamente. Exatamente. né? O governo, as empresas, o
pessoal assim que curte uma boa música, que todo mundo curte uma música, né? Acho que não existe ninguém que não goste de ouvir uma boa música. Então, eu acho que aqui no Brasil os talentos assim são infinitos, mas as oportunidades ainda estão muito pequenas, né? E a música brasileira, infelizmente, né, tá seguindo certos cursos aí que não tá agradando uma grande parte da camada da sociedade, né? É, de repente. Então, tá na hora de chamar a música boa aqui, né? Pra nossa, né? Querida Sol Reis, né? Né? Daqui a pouco eu acho que eu vou gravar funk, viu, galera? Funk show de bola, cara. Eu conheci o funk agora. Olha, funk, gente, não tem nada demais o funk. O que tava matando o funk, na realidade, é a letra. É, tem, né? As letras são meio pesadas. Letras, né? Tem tantas letras boas, que aquela lá, ela é capa de revista, é um funk gostoso de escutar, né? A história é legal, sabe? Tem um enredo, tem um começo, tem um meio, tem um fim, né? Um modo assim. Inteligente de atingir o bom gosto das pessoas, entendeu? Mas de repente o popularesco também, acho que faz parte, né, da nossa cultura. Acho que o Brasil é grande demais assim, para a gente querer colocar muitas rédeas, sabe? Mas de qualquer maneira eu acho assim, na verdade eu tenho um compositor que eu gravei uma música dele, e é o Tony Barbosa, né, lá do Rio. E ele me mandou um funk tão da hora outro dia, que eu assim me apaixonei pelo funk, entendeu? Eu tô pensando seriamente em gravar esse funk. Ele é meio assim pesadinho, mas acho que a galera vai gostar. Porque... Você sabia que aquela música que tá fazendo muito sucesso sua, se fizer um mix, dá um funk? É mesmo? O Gato Fujão? Pode, é do Gato Fujão, compositor do Gato Fujão. Essa música tá fazendo o maior sucesso, gente. Não escutou ainda? Entra lá no site do Flex Media que você vai ver essa maravilha, essa pessoa maravilhosa. Além de ser uma cantora muito talentosa, tá esperando por você, empresário, contratá-la para shows. Né? Ó, canta em vários idiomas, canta inglês, francês, italiano, espanhol, italiano, japonês. Né? Que pedido a fazer, sabe? Não, mas o show Sol Delirium tá muito lindo mesmo. Ele então. Tá assim bem, como é que eu vou dizer, completo, muita dança, muito bacana, animal, contrato show. Tem o lado normal, tipo, normal que eu digo é o sensual, viu, gente? Aquele sensualésimo, assim, escandaloso no bom sentido. E todo mundo gosta, porque é uma coisa bem feita. É, são aquelas escolas que eu te falei que eu procuro, de repente, pegar um pouquinho de cada uma, lembrando o Belle Époque. Perto do que estão fazendo por aí, você não vai causar nenhum escândalo, não. Não. Vou falar, nossa, como ela é comportadinha. Ela é comportada. Mas, ó, de repente, quem sabe, no final do show, você sabe que um tempo atrás, no final do show, eu tirava a calcinha e jogava pra galera, né? Mas assim, muito naquela praia do Lido de Paris, sabe? Aquela coisa tipo de mostrar pra galera que você mostra, mas você não precisa mostrar tanto assim. Mostra, assim, mas não mostra. É, perde o clima, né? De repente. Eu acho que até pra mostrar você tem que ter aquele gabarito, aquela coisa, assim, lembrar, tipo, que uma grande artista, ela não precisa, não tem necessidade. Pra que essa nudez não seja castigada. É, exatamente, toda a nudez será castigada. Mas essa não pode, porque foi só uma brincadeirinha. Não, mas normalmente o pessoal pergunta, e aí, você vai jogar calcinha? De repente, quem sabe, né? Se dependendo do show, né? Né? Se você pedir, quem sabe? Depende do público, né? Do público, do local, de repente. A gente fala aqui bastante de estilos, né? Estilos musicais e tal. Eu sou muito eclético, eu gosto do xaxado, forró, maxixe, música clássica, funk, né? Dancei o funk, aquele outro funk, não esse, batidão, né? Dançava muito bom, né, muita coisa, muito muita coisa, gostoso, black. Gostoso, eu tinha uma turminha que tinha alguns amigos que eram afrodescendentes, né? Agora não pode falar mais que é negro, né? Ah, eu não
você. É, agora tá com esse negócio. São negros porque são meus irmãos e eu não tenho medo de chamar de negro. E eu sei que eles não pessoas vão se ofender. Pessoas maravilhosas, sabe? É. Talentosíssimas. Nossa, imagina. Sabe? Posso chamar de negão brincando, que não tem problema nenhum. São os melhores. O cara ainda vem, me abraça, me beija. Verdade. Fala, seu branco azedo. E aí vira tudo brincadeira e a gente não tem a maldade. O problema é quando tá tem ouvido, a maldade. É, tá no ouvido de quem tá. A sabe, entonação. Tá né? errada, né? E me diz uma coisa, qual é o estilo que você mais gosta de cantar? Mesmo independente das músicas que você grava, o estilo que sim, que você, vamos falar bem claro, que você tem tesão em cantar. Olha, eu na verdade eu faço assim, eu já gravei várias músicas internacionais, inclusive regravei, né? Porque já são músicas mais antigas. E o que eu gosto muito de cantar é música pop em show, porque o show é aquela montagem e tal, é uma história, vai tipo com princípio, meio e fim e tal, e o fim sempre, jamais será o fim, será apenas o encerramento daquele show, porque você vai sentir vontade de ver muito mais vezes. Mas o que eu gosto muito de cantar são músicas mais assim suaves. Sabe, tipo, muito românticas, sabe, aquela história gostosa. Tem muita coisa assim, tipo de jazz, blues, coisas assim, tipo Stardust, que é uma música que eu amo de paixão, acabei gravando. Sabe, tipo, do outro lado da vida. É, tem mil músicas linda, assim, né? Que eu amo de paixão. Gostaria muito de regravar, ou que de repente que role alguma outra semelhante para que eu possa gravar, entendeu? Mas assim, tem muitos estilos que eu gosto demais, inclusive no acordeon, quando eu tô muito deprê, assim, eu também só pego acordeon quando eu tô deprê, né? Aí eu faço asa branca, eu faço muitas músicas italianas, torna sorrento, coisas assim bem, sabe, de poderosa, de outra é poderosa, mulher. De outra gente, olha aí, um talento desse aqui, ó. Tá sentada aqui no sofá, né? Contando minha vidinha pra vocês. E olha aí, ó, canta. Olha só cada festa que vocês podem chamar ela pra fazer. Olha só o que vocês estão perdendo. Ela não canta só Gato Fujão, não. Ela canta muita coisa bonita, né? Você sabe que a minha primeira. Barbara Streisand, ó, coisa chique. Pensa que é qualquer um que canta, né? Não. Nossa, Memories é uma música assim escandalosa da Barbara, que é tipo, nossa, ninguém nunca vai esquecer, né? E você sabe que quando eu comecei a gravar, eu comecei com uma música tocando em rádio e tal, chamada Meu Gatinho. E agora que eu recuperei o meu bom senso e tal, comecei a assimilar de novo as coisas, eu gravei uma música chamada Gato Fujão, que é essa que tá fazendo sucesso, que a galera tá gostando. Que é tipo assim, pra ninguém esquecer que eu adoro os felinos e que eu vou ser sempre uma gatinha. Aliás, estamos circundados, viu, gente? Meus aqui filhos. Aqui tá assim, ó, tá passando um aqui agora, tem outro deitado ali, tem mais um aqui, são tem outro na escada. E são lindos, hein? São educadinhos, eles têm mil, né? Agora, uma perguntinha assim, mas pro lado pessoal da sua profissão, a vida foi gentil com você profissionalmente? Olha, aqui no Brasil não muito, foi até determinado ponto, mas assim, para você desenvolver uma carreira legal, fazer um trabalho bacana, desenvolver assim de uma maneira nova e tal, você precisa de uma equipe, você precisa ter alguém que fale o seu idioma, tipo, que respeite assim o seu modo de apresentar a sua arte e tal. E eu sempre fui assim, meio que, nunca fui indisciplinada, pelo contrário, eu sou pra lá de disciplinada, fiquei mais ainda depois que morei no Japão, sabe? Mas música é o momento, é o seu estado de espírito, é o modo como a sociedade está se comportando naquele momento, as coisas estão acontecendo, você vai colocando de um modo ou de outro alguma coisa que você considere
interessante para você passar para as pessoas. E não é só aquela coisa, agora é moda isso, eu vou gravar só isso, agora é moda aquilo, eu vou gravar só aquilo. A música, ela não tem limite. A música, de manhã você quer ouvir um funk, de tarde você quer ouvir um rap, de repente à noite você quer ouvir um jazz, um blues, uma música lenta, uma música mais assim. É muito estado de espírito das pessoas. Então, a intenção que eu tenho, assim, agora, na verdade, o Eduardo Gomes está chegando para me assessorar, né? Ele é de Santa Catarina e tal. A gente vai fazer uma coisa assim muito completa, muito bacana, uma coisa assim que você tenha. Vem show business por aí. Vem, com certeza. Olha, com esse talento todo falando, cantando nesse monte de línguas aí, eu acho que vem show business por aí. De repente, tudo pode acontecer. Pena que não tem cassino no Brasil, né, gente? É, cara, devia ter. Já pensou se tivesse? Deviam pensar nisso, né, cara? Uhum. Que a galera sai daqui pra jogar nos outros países, né? E os shows, né, que são feitos em cassinos. E os cassinos empurram as carreiras dos cantores, né? Pode ver, Tom Jones nos Estados Unidos, ele aprimora a carreira dele, tipo, nos locais, tipo, cassinos e clubes e hotéis de primeira grandeza, assim, tipo, 5 estrelas pra cima, entendeu? Então, são coisas, assim, que nós, brasileiros, deveremos ter a sabedoria de pensar a respeito para que os campos de trabalho sejam mais aprimorados, para que as pessoas possam trabalhar muito mais, muito melhor, os garçons, as pessoas que precisam realmente trabalhar, entendeu? Os artistas para realizar os shows e tal. Uhum. Então, acho que é uma sugestão aí para o governo começar a pensar a respeito, né? E os empresários também, especialmente, né? Especialmente, né? Os empresários, as empresas também perceberem que pelo projeto de Lei Rouanet, você pode deduzir o valor que você produz no show, né? Que você dá para o show cultural por intermédio da Lei Rouanet. Além de ser uma propaganda que tem retorno, Exatamente. É o dinheiro que ele ia pagar para o governo de qualquer jeito. Exatamente. Né? Do jeito que as coisas andam aqui no Brasil, acho melhor investir no artista do que no governo. Com certeza. Os artistas levam alegria. Nem sempre o governo entra nisso. E a sua marca aparece junto, né? Exatamente. Aí todo mundo deve entrar em sintonia, né? Deixa eu te perguntar uma coisa. Toda carreira artística, ela tem altos e baixos. Uhum. Isso não é segredo pra ninguém. Exatamente. Você deve ter tido... Teve esse momento que você já contou, né? Que teve... Você em algum momento pensou em desistir? Nunca. Nunca. Tá na alma. Tá na alma, nasceu comigo, sabe? Eu até tentei desempenhar outros papéis, assim, que de repente nada tem a ver comigo, foi apenas pra ganhar dinheiro, entendeu? Mas assim, no bom sentido, com dignidade, com respeito com as pessoas, que nem sempre vieram pra mim da mesma forma, entendeu? Uhum. Mas, infelizmente, eu acho que... especialmente aqui no Brasil, os artistas têm muitos altos e baixos. E a grande parte dos artistas que eu conheço, com os quais eu convivi, talentos assim infinitos, sabe? Estão meio que assim no ostracismo, porque os meios que deveriam dar essa oportunidade a todos eles, às vezes fica meio que restrito, entendeu? Uhum. Então, eu acho que poderia ser de outra forma. Não estou querendo modificar o mundo, que não é essa a minha intenção. Seria um cúmulo, né? Mas o meu mundo eu modifico do momento que eu quiser, entendeu? Então, eu acho que quando a gente passa por... alguns momentos desagradáveis, precisam ultrapassar barreiras ou superar momentos assim que não fazem parte da vida da gente, que não tem nada a ver com a gente, a gente deve assimilar uma coisa. Você tem o seu talento. Eu, por exemplo, tenho o meu de cantar, de procurar mostrar para as pessoas o lado agradável da vida e tal. E eu nunca, na verdade, pensei em parar, sabe? Eu acho que eu seria apenas alguma coisa assim, um corpo apenas andando ali sem muito estímulo, entendeu? Eu sempre, durante o período
meio não muito macabro aí que eu passei, eu sempre fiquei assim recompondo as minhas ideias, estudando maneiras com as quais eu pudesse renovar os meus pensamentos, a minha carreira. Graças a Deus agora está dando super certo. Agora vai embalar, com certeza, agora vai embalar de novo. O pessoal vai assistir aí, né, a sua entrevista, né, que você nos concedeu gentilmente. Mais uma vez. Vamos fazer um ping-pongzinho rapidinho. Palavrinha curta, pai, papa. Daqui pra lá, de lá pra cá. Vamos, na boa. Música predileta sua ou não? Música é estado de espírito, horário, dia, sabe? Não poderia não ter uma predileta. Uma não existe, são muitas, muitas. Sua maior alegria? Minha maior alegria foi conhecer meu ex-marido que está no céu agora. Sua maior tristeza? Foi perder meu marido. Quase que óbvio, né? Uma decepção. Decepção. Eu considero decepção quando você é uma pessoa bacana, uma pessoa do bem, uma pessoa que tem assim um caminho delineado. E de repente você acaba tendo que extrapolar montanhas para realizar seus objetivos, entendeu? Eu acho que é a desonestidade. A desonestidade é uma coisa assim, muito deprimente. Tirando o maridão, né? A maior surpresa que você já teve na sua vida? Aquilo que fez seu coração vir parar na sua boca de alegria? Aquela surpresa? Surpresa? Eu acho que sim, agora você me pegou. Surpresa, na verdade eu tive uma assim que eu achei escandalosamente maravilhosa, sabe? Que foi um convite que eu recebi há algum tempo atrás de um apresentador de um programa de televisão chamado do Wilton Franco. E a produção dele me chamou para fazer um musical que fosse completo, porque ele ouviu uma entrevista minha. E eu dizendo que fazia música lírica, fazia pop, cantava, dançava e tal, contando minha historinha, né? E aí eu acabei fazendo um musical muito lindo no programa dele. Eu comecei com uma música que eu tinha gravado, que chamava Sonho Colorido, que eu gravei depois do meu gatinho, né? E aí depois ele me interrompeu, pediu que eu fizesse uma coisa assim mais especial. E eu comecei a fazer meio que um balé, assim, pop, né? E depois eu toquei um pouquinho de piano, depois eu fiz uma música, sou um pouquinho violão, e depois eu fiz um trecho de La Traviata com o primeiro tenor do Teatro Municipal de São Paulo, Pedro Coca. Foi assim uma coisa linda. Show de bola, sabe? Né? Deve ter ficado show de bola. Eu não assisti, muito mas. Muito lindo, eu vou te deve mandar. Ter ficado. Manda. Pra você. E junto com essa. Maravilha que aconteceu. Essa surpresa gigante. Foi, gigantesca mesmo. Foi o primeiro convite que eu recebi, que foi do Flávio Cavalcante, para fazer Marilyn Monroe. Nossa, eu era fã dele. Show de bola, né, cara? Show de bola. Aí eu fiz Marilyn Monroe, sabe? Com a Lé, da TBS, que era, não era SBT ainda, sabe? Muito legal, cara. Foram, assim, os primeiros passos. Muito maravilhosos. Os primeiros junto passos. Junto com você ficou um espaço fantástico aí. Eu me senti, assim, uma estrela, né? Em termos de hoje, uma paixão. Minha paixão agora, na verdade, e vai ser, eu acredito que para sempre, é a música. A música. É, meu show. Um amor? O amor, ele está quieto agora, sabe? Eu tô, como é que eu vou te dizer? Não precisa ser um amor só sentimental, pode ser amor de parente, aos bichos. Amor, um amor. Eu tenho amor. Tipo, pelas pessoas que eu gosto, entendeu? As pessoas da minha família, as pessoas do meu elo, assim, de amigos, os meus gatos, que eu adoro de paixão. As minhas pessoinhas ali que fazem parte da minha vida são os meus amores, realmente. O que você vê no futuro? Olha, eu acho assim, o futuro é agora. Porque se você fica pensando, tipo, muito só no amanhã, periga você não chegar lá, entendeu? Então eu acho mais inteligente você viver agora,
saber direcionar a sua vida agora, para que se você chegar amanhã, você esteja com um pouco mais de conhecimento, entendeu? Independente da música, ou com a música, ou sem a música, um sonho. Sonho é fazer um filme. Um filme assim com uma história muito bacana. Ela tem o mesmo sonho que eu. É. São sonhos assim. Quem sabe que um dia, né? Possível, quem sabe um dia. Eu, e o pior que eu, né? Eu quero ainda fazer filme. Eu tenho uma peça que eu quero transformar em filme. Quero fazer um filme policial e também quero fazer um musical. De repente no musical, olha aí, ó. Quem sabe, né? Os três, de repente, estou lá. Família. Família. Família é tudo, né, cara? A vida da gente é em função da família. Pra gente ser feliz, a família tem que estar legal, entendeu? As pessoas que a gente ama, as nossas vidas, né? Então, as pessoas fazem parte do nosso mundo, do dia a dia. Não é legal, de repente, ter aquelas coisas tipo de separa daqui, separa dali. Eu acho que tem que ser todo mundo ali em sintonia, falar o idioma, né? Bom, dos seus planos profissionais a gente já sabe. Agora, planos pessoais. Viajar, curtir. Curtir muito, sabe? Uma geral. Dá uma geral, assim, de repente, tipo, nos países que eu já fui, conhecer os que eu ainda não conheço, mostrar, claro, além de mostrar o meu trabalho, mostrar que eu sou gente também, que eu preciso me divertir, sorrir bastante, brincar com as pessoas. Você não é difícil de ser. Ter uma vida legal, assim, sabe? Aquela vida, de repente, que você possa chegar em casa, olhar pro seu teto, assim, e pensar assim, tô legal, sabe? Tô bem. Não devo nada pra ninguém, tô ajudando as pessoas. Eu acho muito importante isso. Mas quem olha pra você, nem fala, viu? Mas é legal. Ela é linda, gente. Ela fala a verdade. Ela é linda, ela é uma graça. Vou agradecer você, igual a japonesa, é assim. O que é para você a palavra sucesso? Sucesso é quando você consegue atingir o idioma das pessoas. As pessoas que estão ouvindo o que você faz, no meu caso, a minha música, gostarem do que eu estou falando, do que eu estou transmitindo. Sucesso é você ter uma vida assim bacana, uma vida organizada, você ter o seu trabalho, você respeitar o trabalho do seu semelhante, sabe? Que às vezes nem sempre isso acontece, né? É difícil. Né? Mas assim, eu acho que a gente precisa se mirar sempre num espelho bacana, olhar o lado bom da vida, aquela coisa tipo de você poder sair da sua casa e voltar com a mesma gabardia, sabe? Acho que sucesso é você viver bem com você mesma, porque aí você passa isso para as pessoas, sabe? Verdade. Por aí. O Brasil hoje, apoliticamente falando, ou politicamente falando, aí vai ficar a seu critério, como você enxerga o Brasil nesse momento que ele está vivendo hoje, pelos noticiários que a gente vê, política, violência nas ruas? O Brasil para você hoje, você enxerga que pode melhorar? E como você enxerga o Brasil de hoje? Olha, na verdade o Brasil é um país grande em extensão, e pequeno em, como que eu vou lhe dizer para não ofender ninguém, em pequeno no modo das pessoas direcionarem a segurança do povo brasileiro. E é uma vergonha, cara, que a gente vê aqui no Brasil. É uma vergonha. Eu vou contar uma coisa para você. Quando eu morava no Japão, eu renovava minha visa a cada período em algum país vizinho, que ficava mais prático do que vir até o Brasil fazer, que aqui tudo é complicado, tudo aqui vai, ou vai em câmera lenta,
ou vai de ré, sabe? Mas é verdade, a gente que está na telinha tem que falar essas coisas para as pessoas começarem a andar em sintonia, porque assim, uma vez eu fui para a Coreia e na verdade eu fui para Seul. E lá eu fazia muitas compras, tipo assim, eu comprei muitas coisas, muitos presentes e tal. E eu comprei uma bolsa de crocodilo, porque lá é mais normal fazer essas, tipo assim, era normal nessa época, sem fazer aquela coisa da semelhança com o crocodilo. Faziam do crocodilo mesmo, né? E eu achei a bolsa bonita e comprei. E foi assim, super em conta e tal, muito bem feita, aquela coisa bem cara de cinema, né? E aí, eu cheguei em Tóquio e fui fazer mais compras num bairro que chama Harajuku, que é um bairro só de estrangeiros. E é tipo, tem uma rua assim, gigantesca, que tem lojas por todos os lados. O que você precisar, você encontra ali, os preços são favoráveis, sabe? Mais baratinho e tal. E de uma qualidade assim, de primeira, sabe? E quando eu terminei de fazer as compras, eu fui fazer um lanche. E eu cheguei na lanchonete, eu olhei pra mocinha do caixa, assim, lá os caixas são mais altos que você. Eu ainda brinquei com ela. Quando eu piscar, tipo, quanto custa, né? Fiz lá o pedido que eu queria. E aí ela me disse o valor, quando eu olhei assim, cadê minha bolsa? Minha bolsa sumiu, eu esqueci minha bolsa em algum lugar. E eu fiquei assim em pânico, porque aí eu liguei pra minha mãe, mãe, perdi minha bolsa, acabei de chegar na Coreia, tô com o passaporte, com a visa, com dinheiro, não sei o que e tal. Aí minha mãe, calma, você tá no Japão, vai nas lojas, daqui a pouco você encontra a sua bolsa. Aí, cara, eu fui de loja em loja, assim, desnorteada, sabe? Pensei, meu Deus do céu, como é que eu vou chegar em casa com o dinheiro que eu ia pegar o táxi e tava ali? Aí eu cheguei na última loja, quando eu entrei na loja, a moça pegou minha bolsa debaixo do balcão, colocou em cima, assim, falou assim, em inglês, take care of your bag, tipo, cuidado com a sua bolsa. Aí eu pensei, meu Deus, se é no meu país, eu encontraria duas bolsas, né? Então, eu acho assim... Vazias. Infelizmente. Se você encontrasse qualquer uma que fosse, porque, cara, é um absurdo as coisas que acontecem aqui. Eu acho que eu, na verdade, sou formada em direito, nunca senti tesão nenhum em exercer, porque, infelizmente, aqui no nosso país, a lei é utilizada para transformar criminoso em vítima. Isso é uma coisa que... Não sou eu que estou falando, não. Todo mundo sabe que é, porque o noticiário está aí a cada dia e está uma vergonha. Então, sabe, aquela coisa tipo, parece que ninguém se interessa em modificar as leis, em fazer com que as leis funcionem, fazer com que as pessoas comecem a se respeitar, a, tipo assim, eu não tenho, mas você pode ter, eu arrumo um trabalho para você, aquela praia toda. Então, é muito vergonhoso a gente ter que passar por essas coisas. Bom, gente, agora, né, vamos pedir aqui para a nossa querida Sol Reis fazer aquele discurso final, né, dar uma mensagem bem gostosa para vocês, né, e dar uma dica também aí para quem está começando, né, Sol? É, por aí. Então, vamos lá. Com vocês, Sol Reis. Eu vou indo. Fiquem com a Sol. Tchau. Então, a mensagem que eu mando para vocês que estão querendo começar uma carreira, mostrar sua música, mostrar o seu dom de cantar, mostrar, tipo, a sua vida, de repente, através da sua música, procurem as pessoas, de repente, certas, as pessoas que, de repente, falem o seu idioma, que tenham a intenção de ajudar você na sua carreira, que lhe mostrem o modo correto de começar a fazer sucesso, a participar de programas de televisão, de rádio, tipo, conhecer o mundo do modo que o mundo é. E conhecer as pessoas para que as pessoas comecem a respeitar vocês. É importante quando você tem assim, tipo, uma carreira para desenvolver, que você tenha junto com você alguém que fale o seu idioma, que tipo, oi meu filho,
que de repente saiba ver que vocês têm um talento, que vocês têm a vontade de mostrar o lado bom de vocês na música. E acho que é por aí, começar a rolar muito show, muita festa, muita coisa legal, muitas oportunidades, muitas vitórias, sabe? Desejo mesmo que vocês consigam, porque não é fácil, mas não é impossível. Boa sorte. Feliz ano novo.